face. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up. Gente, tô saindo, usei essa blusinha porque tá friozinho lá fora, né, gente? Tênis no pé, ah, dá pra ver lá. Mas, ó, tô assim. Vou lá fazer minha unha, gente, ó. Guarde esse antes, guardem esse antes. Olha isso, olha a situação dessa unha. E é isso, gente, vou levar vocês comigo, tá bom? Bora lá. Deixei tudo arrumadinho aqui, meu tripé. É, tudo arrumadinho aqui, que aí na hora que eu chegar na unha... Eu finalizo, mostrei pra vocês, gente, só não mostrei o passo a passo, porque tô correndo. O arroz, na hora que eu chegar, eu ponho a segunda água e termino o estrogonofe. Aqui tem um bolinho que a Ellen fez, delicioso. E é isso, gente, tô saindo. Pra cá também tá assim, ó, organizadinho do jeito que deu, gente, correria danada. Aqui tá minha bolsa, meu Uber tá chegando.
Bom dia. Olá, bom dia. Stefania. É, meu marido. Isso mesmo. Nossa, minha unha tá o caos. Sol. Agora eu vi mesmo. Sol abriu. Esse tempo é tão alto, tá vendo? Maluquice. Alguns momentos depois. Então, gente, acabei de chegar lá do salão, gente. Olha essa unha, vocês não estão entendendo. Que unha é essa? Ficou linda demais, vocês viram aí, né? Agora eu tô aqui já de volta em casa. Vou finalizar o almoço aqui, vou fritar uma batatinha. Como eu vou fazer estrogonofe, né? Agora é só finalizar, né, gente? Já deixei adiantado. Agora eu vou mexer aqui, Stefania ali. Aí tá aqui o estrogonofe já. E acabei de ligar o fogo pra fritar a batatinha já, gente. A gente ama estrogonofe com batata frita, né, senhor? É o melhor. Ah, olha. Ai, gente, é isso. Acompanha aí com a gente, tá bom? Gente, a batata frita, eu gosto de fazer ela temperadinha. Vou temperar ela aqui com vocês, pra vocês verem. Aí eu coloco aqui mais ou menos a quantidade que a gente vai comer. É uma batatinha frita, né, gente? Ó. Aí aqui eu tempero ela. Gente, eu gosto de temperar com chimichurri. Aí eu coloco um pouquinho assim. Nela. Sal. Só um pouquinho, gente. Aí eu ponho sal. Põe mais sal depois. Sal e um pouquinho de sazão, gente. Me julguem, mas eu gosto de sazão. Só um pouquinho também, só pra dar um saborzinho. E coloco pra fritar, gente. Pensa uma batata que fica maravilhosa. É essa. O arroz, gente, como eu já deixei ele pré-cozido, né? Só colocar a água até cobrir. Ai, gente, agora eu vou ficar um nojo com essa unha. Fazendo comida aqui. Aí agora, gente, estrogonofe, eu vou finalizar também, né? Aí vou finalizar ele aqui com ketchup, mostarda. E maionese, gente. Eu amo fazer estrogonofe com maionese. Dá um tchan. Se vocês nunca fizeram, façam. Fica muito bom. Aí vou colocar maionese. Mostarda. Aí agora, gente, nossa, tem um ladrãozinho ali. É, eu vou colocar o creme de leite, ó. Só finalizando mesmo. O arroz já tá ali, a batatinha já fritou. Agora, gente, que delícia. Eu amo estrogonofe. Nosso prato favorito por aqui.
O arroz já está quase. Até desligar o fogo. Nossa, olha esse estrogonofe. Ficou lindo. Deu sal. Gente, almoço prontinho, olha só. Olha esse estrogonofe, gente. Tá tão cremoso. Vou mostrar pra vocês, peraí. Olha o tanto que tá cremoso. Olha isso. Uma delícia, perfeito. Já acertei sal e tudo. Aqui eu montei uma saladinha pra nós. Aqui tem uns temperinhos que eu gosto de temperar também no prato, né? A salada. Nossa batatinha frita. E o arroz, gente, branquinho, do jeito que eu amo, olha só. Ai, glória a Deus pelo nosso almoço, né, gente? Gente, olha esse pão que o Stefano trouxe lá do trabalho dele, onde ele trabalha hoje. Olha aqui, esse aqui é integral, ó. Gente, é uma delícia. Esse aqui, esse é recheado, olha só. Muito macio. Ele, de vez em quando, ele traz lá pra dar onde ele trabalha, olha só. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Alguns momentos depois. Estamos aqui, gente, viemos ver o Natal, meu amor. É, o Natalzinho. Ai, que lindo, gente. Olha lá. Olha aqui, tá lotado. Ó, cheio. Não, olha lá. Ah, amor, estão assim, vendo a acender a árvore. Será que vai acender agora? Eu vou esperar até acender, então. Será? Vai dar tempo? Ai, que lindo. Só tá 6h30. Depois das 6h30 eu não consigo. Olha lá, eles estão esperando acender a árvore, com certeza. Tá lindo. Lá, eu tô na luz. Vamos correr.
Nossa, que linda a imagem, ó. Não, agora ela já pode ter. Só deixar muda uma parte. Nossa, mano. Ah. Oi? Mostrei aí pra vocês, né, a iluminação da árvore de Natal aqui. É, agora a gente tá indo ali comprar um sushizinho, gente, pra gente comer. Coloquei uma touca aqui, porque lá fora tá bem frio e essa blusa mais grossa. É, e é isso, gente. Tô quase finalizando o dia. Agora já são 11, quase 11 horas da noite. Mas aí vamos ali buscar um sushizinho pra gente. E é isso. Ai, gente, você viu? Vocês viram aí a iluminação da árvore? Que coisa mais linda. Muito chique, muito show. Gente, olha isso. Que coisa mais linda. Agora as barraquinhas estão fechando, ó. Mas nossa, tá muito lindo aqui. Mano, o Paulo vai segurar o trambolho. O cara é bom, o cara é bom. Você é doido. Cadê ela? Cara é bom. O cara é bem bom. Você é doido, pai. É modabão. O povo falando. Olha o céu, como é que é? É modabão. As nuvens. Modabão. Modabão. Que andando. A gente vai ter um guiche. Guiche de óbitos. Guiche de óbitos. Vou tomar um. Ah, ali, ó, o ginja. Foi ele que tomou um? Elas vão tomar um ginja ali, gente. Foi ele que a água tomou um? Foi ele? Já tô tomando, foi. Já tomei, parece. Você foi, nem tomou, já tô, tá. Já tô sentindo os efeitos já, mano. Ai, gente. Aqui tem as infantil. Ah, não sei qual. Ginja, esse aqui, ó. Licor no chocolate. É licor, né? Mas vocês acham que... Ah, tá 7,50. Ah, mais. Isso, tá, isso, tá. Isso. Gente, nós vamos brindar, ó. Cajun drinks. Cajun drinks. Tcharam! Pera aí, Jaguar. Fica aqui todo mundo. Pera aí. Vai. Virou? Virou. É bom. É bom. Delícia. Gostou, amor? Que doido.